E ainda assim, bom, o vídeo de hoje é um tema muito legal que a Laila Chan me... como é que foi a palavra? Recomendou. Não, sugeriu, sugeriu. Que é sobre aniversários com tema kawaii. Então, vamos pro vídeo. Tema de aniversário kawaii é uma coisa que eu entendo bem porque foi o tema da minha festa de 15 anos. Eu não sei se eu já contei isso pra vocês, mas eu tava mesmo querendo fazer um vídeo sobre isso. Então, Laila, obrigada pela sugestão que você me lembrou de fazer. Esse vídeo faz tanto tempo que eu queria fazer e acaba que eu não faço nunca. Então, assim, a minha festa de 15 anos, o tema inicialmente seria Japão. Mas como foi no mesmo ano que eu acabei conhecendo a moda nonita, a cultura de kawaii, essas coisas, aí eu falei, por que não juntar as duas coisas e fazer o tema Japão, só que com o foco principal na cultura kawaii. Então foi isso que eu fiz. Inclusive, eu usei um vestido Lolita na festa, por que não, né, gente? Inclusive, foi esse vestido aqui que eu resolvi gravar com ele pra mostrar pra vocês, que foi o que eu usei na minha festa de 15 anos. Não sei se dá pra ver bem aqui no vídeo, mas foi esse. E além desse, eu também usei o Fairy Rainbow, também da Baby, assim como esse aqui também é da Baby. E um outro rosa comprido pra a valsa. Bom, voltando ao assunto do vídeo, né, que é sobre aniversários com o tema kawaii. A primeira coisa que eu acho que vocês têm que se prestar atenção, né, é a decoração. A decoração eu acho que é uma coisa muito importante. Sobre a decoração, eu acho que é legal vocês usarem tons pastéis, porque tons pastéis são fofinhos e bonitinhos e combinam muito bem com o tema kawaii. Mas também sem esquecer de usar as cores que você gosta. Só que assim, por exemplo, digamos que sua cor favorita é roxo. É uma cor escura, apesar de que sim, eu gosto muito de roxo também. Mas é uma cor escura e talvez não combine tanto com a estética kawaii que você tá querendo pra a sua festa, entende? Então, por que não usar um tom mais clarinho de roxo, como um lilazinho mais pastel, essas coisas? Vai estar sendo a cor que você gosta, só que numa estética um pouco mais kawaii. Também eu acho legal da decoração, você pode se inspirar em algum personagem que você goste. Pode ser um personagem de anime, que seja kawaii, como a Sakura Card Captors, Love Live, eu não tô lembrando agora, Sailor Moon, ou qualquer anime que vocês acham kawaii. Himoto Maru-chan também, gente, ela é muito fofinha. E qualquer personagem de anime que vocês achem kawaii. Os personagens da Saria e da Sanex também são muito fofinhos e servem muito bem como tema de decoração. Apesar de não ser tão fácil encontrar essas coisas no Brasil, eu acho que fica muito legal usar na decoração. Segunda coisa, as músicas, a playlist da sua festa. Bom, gente, festa de aniversário, eu acho que é importante usar músicas animadas para as pessoas dançarem, ficarem felizes, porque aniversário a gente quer o quê? Que todo mundo fique feliz, não é? Então, eu recomendo você usar J-pop e K-pop, porque são músicas fofinhas, entram na ideia do kawaii e são animadas, dançantes, têm coreografias legais, que você pode deixar as coreografias no telão assim, e aí as pessoas podem ir dançando e tentando imitar a coreografia. Eu acho que isso fica muito divertido. Também músicas de Vocaloid, gente, incluso no J-pop, usem Vocaloid, porque a Vocaloid é tudo de bom, né, gente? A Hatsune Miku, principalmente, porque ela tem uma voz fofinha, as músicas são animadas, são legais, e eu acho que o Vocaloid é maravilhoso. Eu vou recomendar pra vocês algumas músicas que eu acho que são legais pra serem usadas em festa de aniversário, como, por exemplo, Keri Pamyu Pamyu, vamos anotando aí, gente. Keri Pamyu Pamyu, praticamente todas as músicas dela vão ser muito legais porque são kawaii, são animadas. Hatsune Miku, Kananishino, esses de J-pop, né? E tem mais também, mas no momento eu não tô lembrando. De K-pop eu recomendo Twice, de Friend. Quem mais? Não tô lembrando agora. Tem mais grupos de K-pop que é kawaii, mas no momento eu não tô lembrando. Busters, Busters é muito legal. E outros grupos aí que depois eu posso colocar na descrição aqui embaixo. Sobre a decoração, eu acabei esquecendo de falar, mas no final do vídeo eu vou deixar algumas fotos pra servir de inspiração pra vocês, porque são fotos da minha festa. Deixa a foto da minha festa de 15 pra vocês usarem como inspiração pra de vocês, por que não, né? Bom, então, terceira coisa que eu acho que é muito importante. São as roupas que você vai usar. Não sei, você é uma menina, né? Pelo nome Layla. Assim, eu acho legal você usar algum estilo de J-Fashion, por que não? Porque já que o tema da festa é kawaii, então acho que é legal você estar representando kawaii. Porque assim,
A maior parte dos convidados não vão saber o que é o kawaii, o que é moda japonesa, nem nada disso. Então, nada mais justo do que você, aniversariante, estar usando J-Fashion. Eu, no meu aniversário, eu usei Lolita, mas se, por exemplo, você gosta mais de Fairy Kay, Decora ou qualquer outro estilo, use esse estilo que você gosta, faça uma maquiagem muito legal, use esse estilo, pode usar peruca, use, elabore o máximo possível para você ficar linda e maravilhosa na sua festa. Porque eu acho que isso é muito importante. A quarta coisa é sobre o cardápio da festa, as comidas e o bolo, né, gente? Por que não? É, o bolo eu acho que é legal se você tentar, assim, eu não sei se dá pra fazer, né? Mas assim, no buffet que eu fiz, o bolo não podia, assim, mostrar, deixar o bolo de verdade, né? Não podia deixar ele na mesa, para as pessoas verem, porque eles falavam que não era higiênico, porque podia pousar algum inseto ou ir para a mão, e ele podia derreter também, porque não tinha condicionado. Então, a recomendação deles era comprar um bolo falso, daqueles de isopor, para deixar na mesa, e o bolo de verdade ia ficar lá dentro da cozinha, e quando desse a hora do parabéns, essas coisas, eles iam trazendo os pedaços. Então foi isso que eu fiz. O meu bolo, eu vou mostrar uma foto pra vocês, e ele era roxo e verde água com lacinho no meio, e eu achei ele muito, muito fofo. Eu tenho ele até hoje, na verdade, ele tá no meu quarto de decoração, porque eu gosto muito dele. Então eu escolhi tons mais pastéis, eu acho que é legal você escolher o bolo também tons mais pastéis, ou com algum personagem, alguma coisa. A minha vela, inclusive, foi o Pikachu. Eu não sei onde minha mãe comprou essa vela. Eu não faço ideia. Mas é muito bonitinha. Ai, gente, adoro o Pikachu. Então, eu acho que é legal. Sobre as comidas, eu acho legal ter docinhos fofinhos. Depende muito do buffet, né? Isso, porque às vezes a gente não pode escolher muito o que a gente quer de doce. Por exemplo, no meu, eu não tinha muita opção de doce pra escolher. Mas se você tiver, ou se você não for fazer em buffet, se você for fazer em casa, é legal ter doces fofinhos, tipo coloridinhos em forma de bichinhos, macarrons ou qualquer doce kawaii. Eu acho que isso é muito importante. Bom, agora então eu vou mostrar pra vocês algumas fotos e talvez vídeos, não sei, da minha festa de 15 pra servir de inspiração pra vocês. Gente, esse foi o vídeo. Eu espero que tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder os próximos vídeos e até a próxima. Tchau!